are the champions of the light. Yeah. We are the fighting type, the ones that burn so bright. We are the champions of the light. Fala aí, galera, beleza? Aqui eu falo, Victor, trazendo vocês hoje mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar reagindo a um vídeo de um amigo meu, podemos dizer, que é um canal de carros. Eu não sei o nome dessa pessoa, mas eu sei que ela tem um canal que se chama Canal dos Brinquedos. É uma homenagem que esse cara fez pra mim. Music Video, né, podemos dizer, que vocês sabem o que é o Music Video, que é o vídeo música de carros que eu posto aqui no canal, né, vários e vários dias. E desculpem por ter falta de vídeo, porque tem os estudos agora, e agora voltou as minhas aulas, agora que voltou e eu tenho que estudar bastante, então não vai ter muito tempo pra ficar postando vídeo, vai ter dias que não vai ter vídeo. É só esse aqui o aviso, vamos reagir logo ao vídeo, que é uma homenagem que ele fez pra mim, né? A música é Feel It Still, alguma coisa assim. Então é isso e vamos lá. Legal, pessoal. Valeu aí, canal dos brinquedos. Muito da hora. Só ficou bem na hora. Pois é, pessoal. Ficou bem legal o Music Video. Eu só quero agradecer ao canal dos brinquedos. Mano, eu tô te chamando assim porque foi mal, tá? Eu não sei seu nome. Mas valeu pela homenagem. Ficou bem legal o Music Video. Eu gostei. E você até postou aqui do seu canal que nesse seu vídeo que teve... Deixa eu ver aqui, pessoal. Calma aí, pessoal. Ó, teve 112 visualizações. Bastante visualizações, né? Que nem você vê aqui no canal também, que tem vídeos que batem 100 visualizações por dia, né? E eu só tenho a agradecer, pessoal. E muito obrigado a você, mas eu não sei o seu nome, mas se você puder me falar, você fala aí. Eu posso te chamar pelo nome, mas por enquanto é isso aí. Valeu, canal dos brinquedos. E é isso aí, pessoal. Tem gente que me pediu pra reagir alguns vídeos, eu vou ter que reagir. Me desculpa demorar tanto, mas é muitas coisas que eu tenho que fazer. Muitas vezes eu não tenho tempo, porque eu tenho muitas lições de casa. É só isso, pessoal. Só quero pedir muitas desculpas. Acho que já deve ter gente irritada aí por causa disso, mas é só isso o vídeo. Muito obrigado aí a todos que se inscreveram e compartilharam o canal que eu postei no vídeo passado pra ajudar aqui. Mas é só isso aí, pessoal. Só tenho a agradecer. E é isso aí. Falou e fui. Tchau e tchau.